Bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos bem-vindos. Só o bom dia do tio Pascoal. E vamos que vamos ver o que a mamãe Konami nos enviou nessa atualização. Torcida sempre que esteja gostoso para jogar, né? O resto a gente dá um jeito, né? Bônus de login 10 mil GP. Startup campanha no treino. Partner Clubs. Mais um contrato. Itens adicionados à caixa. Uniforme. E hoje ela nos enviou três contratos gratuitos do Tigres. Um Neymar Júnior, New Journey. Os 10 mil GP de pedido de desculpas da administração. Atualização, problema do evento temático em Italian Clubs. A gente leu isso ontem, né, galera? Esse evento já estava e não poderia escolher o time Reggio Calabria G para poder jogar o evento da Itália. Para detalhes, depois de décadas de domínio no cenário europeu do futebol, Neymar embarcou em uma nova jornada para comemorar esse novo capítulo da carreira dele. Vamos dar a todos os usuários um Neymar Júnior com design especial. Entre com ele nessa missão de conquistar o mundo do futebol. Período de distribuição dos prêmios de 21 do 9 a 2 do 11 de 2023, Neymar Júnior, carta de jogador tipo distinguido. Presente ficará na sua caixa de entrada do dia em for, que for recebido até 1h59 do dia 6 do 11. Não se esqueça de pegá-lo. Objetivos da promoção são objetivos limitados. Neymar's New Journey em andamento. Esses objetivos especiais com o Neymar Júnior. Conclua todos os objetivos e ganhe 80 mil GP e 20 mil de preparador de experiência nesse período. Boa. Vamos lá. Timeline Clubs. Aqui no Authentic. Nada até o momento. No futebol 2024 ainda não veio nada no Authentic. Na loja e pontos jogadores, nada, o Barry já tava. Uniformes, aquele mesmo. E itens, mesma coisa. Bora lá. Eventos. O starter já estava. National Teams.
evento contra a EA. Receba prêmios como GP e contratos aleatórios juntando pontos de evento enquanto encara a EA. Incluir jogadores que tenham bônus de jogador no plano de jogo darão mais prêmios de evento do que o normal. Ponha seu melhor time em campo, dispute partidas e ganhe os prêmios merecidos. Time ideal, evento de turnê. Você pode receber pontos extras se colocar jogadores da nacionalidade a seguir do seu plano de jogo. Jogadores de todas essas seleções aqui, ó, galera. Lembrando, não são jogadores de clubes, jogadores que de seleção. 1.000 pontos, 30 mil GP, 2.000 pontos, 30 mil GP, 3.000 pontos, um contrato aleatório no CEP Worldwide, CEP 21-23. Legal. Thai Clubs. Thai Clubs, dois eventos temáticos da Hilux Revo Thai League estão em andamento. Conclua a primeira etapa, um evento de turnê. Permite que você participe da segunda etapa, um evento temático. Primeira etapa, evento de turnê Thai Clubs. Período 21 do 9, 5 do 10. Ganhe 3 bilhetes de jogadores normais, 30 mil de experiência e mais ao jogar contra a EA e pegar pontos do evento. Acumule 1.000 pontos do evento para poder participar da segunda etapa. Observe que se não conseguir concluir sua partida dentro do período disponível, você não poderá participar da segunda etapa. Na segunda etapa do evento temático Thai Clubs, período 12 do 10 a 19 do 10, ganhe 50 moedas e futebol e 3 programas de treino de habilidade jogando partidas contra usuários e concluindo desafios. Se não tiver jogadores suficientes que cumpram com as condições do evento, será possível obter jogadores emprestados que estão disponíveis apenas para este evento. Galera, jogar, ó, Liga Tailandesa. Você tem que jogar a primeira etapa contra a EA, contra a máquina, para você se classificar, para você jogar a segunda etapa contra usuários. Isso aqui são os times da Liga Tailandesa. Prêmios em pontos do evento: 250 pontos, um bilhete da Liga Tailandesa. 500 pontos mais um bilhete, 750 mais um bilhete, 1.000 pontos, um programa de três programas de treino de 10 mil. Depois, a cada 1.000 pontos, 100 GP. Muito legal e muito interessante esse aqui, hein, galera. Mais uma vez, está de volta o nosso glorioso Golden Goal. Bora lá. A regra do gol de ouro se aplica a este evento. A partida termina assim que um dos times fizer um gol. O time que fizer será considerado vencedor. Jogue partidas contra usuários e conclua desafios para ganhar programas de treino de nível. Batalhe com rivais do mundo todo e leve seu time ideal ao topo. Gol de ouro, condições do evento. Prêmios do desafio 1. Primeira vez, dois treinos de 10 mil de experiência. Desafio 2, dois prêmios de 10 mil de experiência. Então, aí você já tem condições de ganhar quatro cartinhas de 10 mil, né, galera? Dá para upar aquele jogadorzinho maroto, né? Aqui, já, tudo isso aqui já estava. E a National Teams. National Teams. Ganhe moedas e futebol, programas de treino de habilidade e muito mais jogando partidas contra usuários e concluindo desafios. Conclua todos os desafios para receber prêmios incríveis. Se não tiver jogadores suficientes que cumpram com as condições do evento, será
possível obter jogadores emprestados que estão disponíveis apenas para este evento. Ajuste seu time ideal para combinar com o tema do evento e mostre ao mundo quem é o melhor. Suas seleções aqui, galera, ó. São várias seleções. Pode estar pego se você não precisa ter nenhuma completa. A máquina vai colocar os seus jogadores da seleção que você escolher e vai emprestar o restante. Desafio 1, vence uma partida. Desafio 2, vence uma partida. Desafio 3, vence uma partida. No primeiro desafio, 50 moedas e futebol. No segundo, um programa de treino de habilidade. E no terceiro, dois programas de treino de habilidade. Muito legal. Está de volta ao eFootball 2024. O gol de ouro. E essa parada da novidade deles emprestarem os jogadores é muito bom porque possibilita a gente jogar com qualquer seleção, né? Ou quando é de time, com qualquer time. Contrato. Técnico, tudo normal. Jogadores especiais. Esse já estava, esse já estava, esse já estava, esse já estava, esse também. Esse aqui já estava, esse aqui também já estava. Guadalajara já estava, o América estava. English League Midfielders já estava. E chegou então Spanish CEP. A box da Espanha aí, galera. Ó. A Liga Espanhola. Grande Isco. Pepe Reina. David Garcia. José Gaia. Álvaro Morata. Moratinha, Marcos Lorente, a carta no início do jogo era bem. Olha o mapa dessa carta, galera. Essa eu quero se vier, hein? Carta coringa, cara. Você é louco, joga em tudo que é posição. Rodrigues, volante. Dani Vivian, zagueiro. Martins Zubimendi. Martin Zubimendi. Volante também. Gundogan do Barcelona. Gostaria demais. E Rodrigo, nosso menino, o Caio. Está na box da Liga Espanhola. Legal. Vamos lá. Tigres, aqueles três contratos lá, galera. Para nós girarmos aqui, ó. Veio Pizarro, Samir, Aquino, Vigon, Quinhones mais uma vez. Virou cartinha, figurinha carimbada, né? Nas box. Angulo, Lines, Dinac, eu preciso do Dinac, o meu venceu o contrato, viu? Rafael Carioca, muito repercutiva essa carta aí com a galera. Goriara e Guzmão, o goleirão Guzmão, mais uma vez aí. Corriara. Worldwide CEP. As cartas, uma cada vez, mais uma mais bonita que a outra, né? E mais uma vez, seleções, galera. Aí, ó. Pelistri, do Uruguai. Rafael Toloi, Itália.
Suíça, Croácia. Baumgartner, da Áustria, Mate e PTE. Pickford, Inglaterra. Matheus Cunha, interessante aí, ó. Seleção brasileira, PTE, PTD, CA e CA, SA e CA. Diogo Dalot, lateral direito de Portugal, faz lateral esquerdo também e faz MLB. Aké, interessantíssima essa carta. Akézinho eu queria. Faz zaga e faz lateral esquerdo. Da Holanda. Brandt, da Alemanha. Mate. Mate, MLG. MLE, PTE e PTD. Outra cartona coringa aí, galera. Miquel Merino. MLG. De ofício. Da Espanha. E Dembélé, da França. PTD, PTE, MLE e MLB. Um amigo meu que é muito fã do Dembélé, riquezeira. Bora lá. World Wide Set. E a box do World Wide da semana é Bizot, goleiro. Goleiro da Holanda, cara. Dois goleiros da Holanda, hein? Aktürk Koglu. Da Turquia. É difícil de falar. Aktürk Koglu. MLE, PTE e PTD. Zagueirão de Omandi. Zagueirão de Omandi. Costa do Marfim. Mkhitaryan, MLG. Quem tem aquela Inter marota, muito legal. Ele é da Armênia. MLG também. Cristante, né? Da Roma. Italiano. Moff. Centroavante da Nigéria. Legal, hein? Joga lá na França. João Cancelo do Barcelona. Não conseguiu uma carta especial dele do Bayern. E agora ele se encontra no Barcelona. Lateral direito, lateral esquerdo e MLD. João Cancelo é top demais, hein? Vlahovic, fazia tempo que não aparecia, da Juventus. Jogador da Sérvia. Robertson, também não tem nenhum especial do Robertson, do Liverpool. Jogador escocês. Faz lateral esquerda e MLE. Cruzamento muito bom. Kulusevski, jogador da Suécia. Do Tottenham da Inglaterra, faz MLG. Não, faz MAT, faz SA, faz MLD e PTD. Usei muito essa carta no começo do futebol. E Bernardo Silva, né? Um mapa sensacional português aí do Manchester City, né? Ele faz volante MLG, MAT, MLD e PTD. Então tá aí, galera. Essas foram as boxes. Atualização semanal. Aqui nos encontramos. Só para dar uma olhadinha. Vamos lá, ó.
Benzema C, Fabinho C, Marquinhos C, Messi C, Thiago Silva C, o Mbappé tá A. Opa! Vamos ver aqui se o Mbappé tá A, o Di Maria tá A, o Richarlison tá A. Lewandowski tá A. É, galera, deu uma atualizada. O restante dos jogadores estão C, mas deu uma atualizada nos caras que os atletas que jogaram pelas suas respectivas seleções, né? Álvares tá A, né? Que nem o Sérgio aqui tá B, Fabio tá B, Tadic tá B, né? O Dzeko tá A. O William tá B. Então dá para dar uma olhadinha aí, ó. O Gvardiol tá B. O inimigo do matrimônio tá B. Berardi tá B. Então tudo dá para tentar montar um timinho legal para tá brincando nessa semana aí, né? Galera, se você assistiu esse vídeo aí no YouTube, não se esqueça, deixa seu like, se inscreva no nosso canal, ajuda demais. Quem vos fala é o tio Pascoal e até a próxima semana. Valeu, beijo no coração. Agora vem meus amigos, né? Esmeraldino, bom dia, meu amigo. Bom dia, meu amigo Fuleiragem. Toma seu Neymar. Eu quero ele mesmo, hein, Fuleiro? Bom dia, Riquezeira. Chegou o uniforme, isso. E você viu que eu lembrei de você no vídeo, né, Riquezeira? O fã número um do Dembelé. Também eu acho que é o único fã do Dembélé, né? Fala, Cavalinho! Bom dia, meu amigo! Vou dormir com você, Cavalinho. Aí já vão pensar bobagem de nós, né, meu amigo? Dormi assistindo a sua live. Acordei com o relógio despertando com a toalha. É, Dembélé tá voltando, né? Não, cavalo. É, pô, dormi assistindo sua live, pô. Fiquei esperando lá, e o rapaz chegou lá, o Coyote e tal, você começou a entrevistar ele e tal, já tava meio panguã. Aí foi daquele jeitão, né? Quando fechei o olho só um pouquinho, sabe? Fechei o olho só um pouquinho, cavalo. De repente já tava o barulho do celular despertando. Olha, vê se pode. 19 minutos o vídeo, não posso esquecer depois. Se eu soubesse fazer capa, ficava bem legal, né? Mas eu mando pro YouTube do jeito que eu posso. Eventos, ó. Tem que fazer essa tailandesa aqui contra a máquina, senão depois não joga contra o usuário. Adicionar times. Golden Goal. Golden Goal primeiro, será que vai? Esse horário aqui, será que acha alguém? Esse horário aqui, geralmente, você não acha ninguém. Muito difícil. Porque a galera que joga esse horário aqui é mais a galera firmada nas divisões, né? Tá nessa. Venceu o contrato dos meninos, tudo.
Não venço, não venço, não venço, rapaz. Pô, contrato nesses homens. Então vamos lá. Zaga. Tentar usar os finais que tem aqui. Americano. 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 King Ding. Os dois jogam junto hoje no Bayern, né? Militovski. O Militão não é seu lado aí, cara. Você jogar de zagueiro aí não é o seu lado. Você sabe disso. O Marquinhos tem que jogar. Esse homem aqui nunca jogou, nem sei. Ah, né? Porque, peraí. Vamos dar resolvida nesse negócio aqui, mano. Quem vai girar, quem vai meter o pé aqui é o Pamecano. Pamecano meteu o pé e a gente vai assim. Três zagueiros, volantão. Rafael Leão B, de Maria A. Tá show o time, hein? Tá um espetáculo o time, hein, Cavalinho? Nem peguei ainda. Tem que upar, não tem? Porra, agora eu tô ansioso pra ter que vir a. Acou! Quem tem que vir a. Dá uma olhada na cartinha do Neymar com vocês. Quero que venha aquela a liga lá dos caras. Cristiano Ronaldo, Benzema, Fabinho, Kanté. Bonita carta, né, cara? Isso aqui é o Parting. E o Tigres. Partner e o Tigres. Vamos ver o menino Ney. Vamos ver o menino Ney, que essa galera quer ver o menino Ney. Ué. Poxa. O Neytico tá aqui já, ué. Onde ele foi? Não, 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 meu querido. Ah, veio. Tá de volta a. Central, tá de volta a. Ah, é, tá no filtro, tá certo, Cole. Tá de volta ao gol de ouro, Demi. Ela mandou uma liga tailandesa que você vai ter que jogar primeiro contra a máquina para se classificar para a segunda etapa, que aí é contra a EA. Ah, é a cartinha do Ney, é isso aí, ó. Não tem muito segredo. A velocidade dele caiu bastante, né, mano? Tá com 31 anos já, hoje, né, 63. Tem que upar a criança, né? Eu mesmo só vou upar esse Neymar aqui no dia que vinha
As habilidades, a malícia, especialista em pena, de passe sem olhar, de letra, efeito de longe, parada de letra, puxada de letra, chapéu, giro, elástico e toque duplo. Só que eu só upo no dia que. No dia que. Não, veio umas coisas legais, foi legalzinha a atualização. Dá pra. Essa parada aí da Liga Tailandesa aí. Primeiro você joga contra a máquina pra se classificar pra jogar contra os usuários. Isso aí é uma sacada legal da Konami, mano. Uma sacada legal que eu digo, porque, tipo assim, se pegar. Se pegar esse tipo de evento aí, mano, todo mundo gostava, vai ser muito legal, pô. Vai ajudar muito. Olha as cartinhas que tá melhorzinha, né, mano? Olha, o João Félix pode entrar aqui no lugar do som. O menino Dembélé, mano. Me quiseram doido pra jogar com o Dembélé. Ele tá de, pô. O Zicão aí na matança. Entrar no lugar do México, de Maria. Mais um CA. Aia, fica legal. Que justo de Charles. O Álvares. Vamos levar o Álvares, tem o Rafael Leão faz aqui também. Vamos ver se nós conseguimos jogar uma partidinha, né? Do Brasil, Rick? Pra quem se escolher. Vamos ver. Ah, tem o da seleção. Tem esse aqui do Paris Saint-Germain. Eu acho que eu tenho o Neymar. Em uma conta minha, eu tenho ele no Brasil. Nessa aqui, não. Ele é Playoff the Week, aquele, né? É, o do pacote. Eu tenho. Fiquei muito tempo sem usar ele. E consertei a cartinha dele e passei a gostar dela. O que acha a partida aqui, essa hora? Jogar uma, eu quero tomar um golinho do meu café, né, mano? Tomei uma xícara de café bem rapidinho e desci, mano. Mesmo acordando 4 horas, o que aconteceu? É, o jogo já tinha aberto já. A copinha às vezes é difícil achar, quer dizer. Um gol de ouro, a chama, rapaz. Olha o Riquezeiro aí, o profeta Riquezeiro. Riquezeiro é doido pra jogar, pra pegar o Dembélé novo. O Dembélé veio ter. Que sacanagem com você, meu amigo. Cavalinho mandou atualização na madrugada. Cavalinho tá tryhardando agora, eu acho. Não sei não, viu, mal? Eu tô achando o cavalinho tá tryhardando na hora dessa. E aí, o cavalinho é tryhard, vocês sabem disso, né?
Valinho perde a chance de dar aquela atrarraidada. O cavalo, se tiver ainda aí, é verdade que diz a lenda que no dia da atualização você só dorme quando desmaia? Ou não? É calúnia. Conta só pra nós, senão não conta pra ninguém, viu, cavalo? Que dia de atualização, diz que dia de atualização, o cavalo só dorme, ele termina a live da atualização, mas dormir mesmo, diz que só dorme era que desmaia. Cavalo, gente boa demais, velho. É louco. Menino, gente fina. Achou duas partidas e não veio, vocês viram? Falei pra vocês. Vai, já entra aqui, já faz o gol deles e já era. Aí entra a partida, dura um kickoff. Pá, puf, gol. Acabou. Uma barata dessa competição aqui, é isso. Por isso que é legal você jogar mais no meio do dia, que tem muita gente. Às vezes você sai com a bola, pagou no cara. Às vezes o cara sai, pá, gol. Kickoff tá funcionando, vocês estão ligados, né? Vixe, time do homem 3.080. Meu Deus. Faço um timinho aqui, meia boca pra jogar. Cidadão me vem com time 3.080. Cadeira, pá. O verde é complicado. Vai de verde, então. Olha lá. Vou lá, faço um timinho tranquilo pra jogar. Olha o jeito que o cara vem, mano. É. Tudo 98, 99 e 100. O Messi do pacote. Rapaz, essa criança não tá de brincadeira, não, filho. Jesus. Eu vou falar uma parada pra vocês, na moral, mano. Eu não vou ficar meio que mudando muita coisa aqui, não. Sabe, mano? É, mano, é bate pronto, fica arrumando, é gol, já era. Vou jogar na base do bate pronto, mano. Vou ver só aqui que está segurando o cancelo. Porque não dá, né, mano? Se não segurar o cancelo, já vira PTE, dá problema. Belete, defesa recuada. Douglas Luiz. Time do homem é uma máquina, rapaz. O time do cidadão é uma máquina. El día de apertura de cualquier competencia siempre está lleno de esperanzas y expectativas. Competição aqui no Esta estalo. no es la excepción, ya que Tudo. todos Ele já armou. É los cara que joga essa participantes competição. comienzan desde la Tipo misma assim, línea. para não perder Las tempo. Olha o time ediciones dele, galera. anteriores de esta competencia É han todo mundo na entregado frente más ali, que mano. una Já feria de drama y apagou. pasión que siempre envuelve a esta copa. Y la cosecha de este año sin duda traerá lo mismo. Se puede sentir la expectativa a cada paso que dan todos, incluso los árbitros. Esperemos que este partido esté a la altura. Sin duda alguna, este es un lugar muy impresionante. Todo un espectáculo que vale la pena sentir y disfrutar.
Bueno, como podrán ver el partido, ya está en marcha. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Gran pase a través de la defensa. Ahí va, abre el juego hacia la derecha. Justito llegó el corte. Intenta un pase al vacío. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente, la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Qué bien lo vio. Atención. Atención, esta es muy buena. Le marcó muy bien el pase. Atención, a ver si aprovecha en el espacio. No dejaron venirse con todo. No lo piensan parar. Esta puede ser interesante. ¿Qué pelota le puso? Le entró al arco. Achei pesado. Fala, amigão. Bom dia, meu querido. Seja bem-vindo, meu amigo. É o bom dia do tio Pascoal. Está no ar. Vamos tentar na gol de ouro aqui, bigão. Mas eu peguei pesado para ti. Volta, filhinho. Atacas de maneira ordenada. Abre o jogo e lateraliza o ataque. Se eleva e cabeceia. É isso, o cara ganhou. Vou tomar um golinho de café. Falei pra caramba na atualização, mano. É doido. 19 minutos deu, mano. Ih, não valeu. Achei que o rapaz tinha ganhado. Eu tomei só uma xícara de café, não consigo. Uma xícara só de café, me deixa eu. Epa, Justito! Cirurgicamente intercepta e corta esse avance. Atualização, você tem que. Trava, pressiona e seca a boca, mano. Falta, tiro livre, nada que discutir. Dessa vez eu acho que eu consegui fazer um pouco mais longe do. Pra fazer as outras antes do óculos, eu tinha que ficar aqui, ó. Pra poder ler, agora acho que eu consegui, porque esse óculos é ruim pra ler. Porque ele é pra enxergar de longe. E mesmo assim eu consegui ler meio que na distância, assim, né? Abre o jogo por la izquierda. É um recurso excelente. Pirlo. Salen de contragolpe. Passou muito bem. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Linda corrida con el balón. A ver qué hace ahora. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Porque él no va, na hora que él va impedido. No faz así, meu amigo. Busca el arco. Allí va. Le da desde ahí. Sí, sí, lo ganó, lo ganó, lo ganó, lo ganó. Gol. Putz, agora que eu achei que estava impedido, não estava. Começou a golinha. Tá pegando. A gente vai de novo. Vamos que acaba de ser. Mais um dia aí do nosso futebol. Foi legalzinho a atualização, mano. Ah. Tá bem tranquilo, eu achei, a atualização.
Ele aqui. Agora, né? Tem preço na madrugada. Tem janela aqui e a gente não fecha mais, né? Porque não dá para fechar a janela. Se fechar a janela, você morre. Né? Calor demais, mano. Eu não imagino o sofrimento que é para mim fazer a live das 18 horas que pegou o sol na laje o dia inteiro. É louco. Uma luzinha na cara mesmo não dá para pôr. Por causa do calor, não tem como. Eu peguei a partida meio pesadinha, mano. Não sei por quê. Essa ideia do porquê. Tudo ligado, os cabos estão tudo certo. Obrigadão pela presença de vocês aí, galera. Mesmo hoje, na quinta-feira, né? Grandes canais aí fazendo atualização, vídeo, live. E vocês aí abraçando a ideia do bom dia com o tio Pascoal. Essa ideia despertou, galera, assim. Para dizer para vocês a real. Comecei a acordar para fazer a atualização. Aí, o que aconteceu? Eu comecei a gostar de fazer a atualização. E assim, eu nem faço live só aqui, né? Vocês sabem disso. Por isso que eu peço para vocês, quando vê alguma coisa lá no YouTube, só entra, deixa um joinha, ajuda pra caramba. Tipo, as não faz live lá, é mais difícil para crescer. Não sei fazer capa para meus vídeos, então é mais difícil a visualização. Que eu peço essa ajuda para vocês. E outra coisa. Aí o que aconteceu, mano? Passou aqui na Twitch, mas é 18 horas. E aí eu meio que acostumei fazer essa antes do tio Bura. E falar para vocês, mano, tenho o maior prazer, mano. Meu celularzinho para despertar 4 horas da manhã, faço meu café. Na moral. Toma um cafezão, lava o rosto, escova o dente, uma chacoalhada no cabelo. E começar a live aqui logo cedo é mó barato. E essa semana eu tô muito feliz, mano, porque todos os dias aí vocês estiveram aí, mano. Quinta-feira já, todo dia vocês estão aí, mano. Isso aí pra quem tá começando é bom demais. Mano, apareceu a partida, eu apertei sim, cara. Apareceu a partida, eu apertei sim e não entrou. Na outra partida eu já tinha feito isso. Ô, Brigão. Eu fiquei bastante tempo sem usar aquele Neymar. Depois que pôde consertar ele e tá, tal, agora depois da proficiência, eu tenho usado ele. É, ele não é legal para bater falta, para bater pênalti, nem para escanteio. Mas para armar jogada, driblou, passou, ele é sensacional. Mais um de verde. Ainda tô naquela paranoia que jogador de verde era ruim, tava muito ruim para me enxergar com outro óculos. Já tirar o Tchouaméni de titular e já deixar o Douglas Luiz. Fazer os eventos, depois em off eu faço, na moralzinha. Eu sou um pior, se eu até fazer esses eventos contra a máquina aí, 4 pontos. Pegado pra caramba.
Bora. Vou arrumar nada, não sei onde eu já veio arrumar. Ah, uma vez é que nem eu falei pra vocês, o gol de ouro é barato por causa disso. Uma, pagou, acabou. Não é o horário que tem pra essa competição, galera, é no meio do dia, mano. Tem bastante gente jogando. Não é. Então vamos, meu amigão. Fala, Big John. Bom dia, meu amigo. Então é o seguinte, mais uma madrugada vencida, sua alegria. Já aproveita, mano. Já senta aí, mano. Já pôs água para fazer o café? Se já pôs a água para fazer café, daquele jeitão, amigão. Já chega, já senta, já vai ligar no videogame, pai, tal. Vai vizinha de atualização, que a casa tá quietinha, já era. Vai gritar aí pra acordar a mulher que você vai tomar as pauladas, hein, fica. Tem que fazer a live e ler a atualização na moralzinha, mano. Demorou, Big John. Pra cima, mano. Aí que acontece? Depois você termina, dorme um Olá a todos pouquinho. y sean bienvenidos a nuestra transmisión del primer día de esta Não, filho. competencia. Puede que sea un Não, para que esse eufemismo que se negócio usa en de exceso, dono pero procrastina, todos los não, filho. equipos comienzan igual. Fala, Carlinho. Estatura y reputación Ô, irrelevantes, Carlinho, boa aunque dica, boa sea dica, querido. momentáneo. Boa Este dica, es el boa dica. juego en Vamos el sim, que mano. todos, Preciso sí, lembrar, né? todos, sin importar a quién Ah, apoyen, eu até olhei o pueden verde do tener cara e fe não y pus, ser un não podia poco ter más posto o meu, né, optimistas. cara? E dizer-se a si Eu mesmo, acho que eu vou usar ojalá que bastante ele, gane porque mi ele é equipo. preto, né, Carlinhos? Me ajuda na visão daqueles Se campos muito siente, claros, se é. comporta y se ve. Me Es uno de ajuda. los escenarios más impresionantes en este Ah, mas momento aí de eu não juego. entendi nada. Pensa bem, mano. O cara usou o pause todo. É gol de ouro, começou o jogo, o rapaz pôs pause de novo, mano. Tamo junto, John. Comienza el partido. Bom descanso, meu querido. Você venceu mais um dia. Si É a llega noite, pronto mas ese é mais um compromiso. dia de trabalho. Sinta-se orgulhoso de ti mesmo. Ahí va, abre el Bora juego hacia la descansar, que é derecha. bom que durante o dia também você já lança aquela live Abre la nice, né, defensa mano? con un pase entre líneas. E vamos, Cinco de Elmer! minuto, gol, lo Esse gol aqui, vou ganó. fazer um clipe, porque esse gol foi pro meu Gritan, amigo el gol Big más John, que tá decisivo de indo todos. descansar. Acabou! El arquero estaba demasiado cómodo. Los defensores, Acabou! cuando quiso reaccionar, ya tenía la pelota encima. O cara deve ficar irritado, mas eu não deixo a negócio de comemoração por sacanagem não, viu, Y galera? con ese gol É pra llega el poder que se você pitazo não final del digitar rápido encuentro. ali exclamação clipe, você não faz o clipe, entendeu? Apenas nos habíamos acomodado O y cara ya terminó que el partido. Una actuación acha que soberbia faz del pra equipo. ficar enrolando ele, Partido apesar avanzó também que ele volando pôs pause y pra pudo todo lado, né, esparcir mano? volar sobre el campo de juego. Fue un vendaval desde el minuto 1. Corinthians? Un triunfo con muchísima autoridad. Ô, gente, me dá uma ajuda pra mim, mano. Y bien, Vocês que amigos, se são os acaba esta meninos nueva mais jornada. inteligentes, Muy buenas noches y hein? muchas O gracias símbolo por do parte del Corinthians equipo. agora tá vindo Ruiz daquele jeito Omar y mi ali? compañero de siempre, el señor Aldo Rómulo Chapacase. No, gracias a ti, Ruiz Omar. Ué. Ô, João Maza, bom dia, meu querido. Ah, entendi, Carlinhos. É, porque é aquele amarelo, né? E aí, Jô, sua alegria, meu querido? O de ouro tá de volta aí, Jô. Ou de ouro. Copinha de seleção. A Konami tá querendo tentar um jeito de fazer uns eventos, hein, o jogo.
Não sei se você já viu. A gente está tentando ajeitar o negócio dos eventos. Ah, certo, Carlinhos. Você viu da tailandesa? Da tailandesa agora é o seguinte, viu? Participa primeiro da copinha contra a máquina, o time da Liga Tailandesa. Mas ela vai emprestar, mano. Só você escolher um ali, ela vai emprestar. E aí você se classifica para fazer o segundo. Se ela pegasse essa sacada, toda semana fizesse essa junção, tipo, nacional, pai e tal. Ficava bem legal. E melhorar um pouquinho a premiação, né? Aí ela ia obrigar o cara a jogar as duas. Uma coligada na outra. Eu acho que seria uma forma da hora dela desenrolar. O problema é que tem que ver se a galera vai jogar também, né, Jô? E se a galera não jogar, aí ela tira. Segunda vez que tá vindo o evento da Liga Tailandesa no 23 veio. Há uns meses atrás e agora veio no começo do 24. Se a galera não jogar, ela tira, mano. Pô, mas é lógico que toda hora tá assim, gente, ó. Eu acho o adversário, aí não conecta. Mas eu acho que é por causa do horário. Caraca, 5h15 da manhã. É, uma experiência, se for uma experiência dela, pode dar certo, né? Ela não usou a cabeça de pôr, ela devia pôr numa seleções mais, numa competição mais tipo seleções, o time europeu ia chamar mais atenção da galera. Ela testa tipo na liga que é menos jogada. Vamos ver agora. Aceitei. Agora veio. O rapaz com São Paulo, com o símbolo da Caixa Econômica Federal. Opa! Meu menino Carlinho lembrou nós de uma coisa. Né? Vamos de roupa nova. Ataque. O ataque verdinho. Ué. No ataque verdinho já tá bom. Tem muito que inventar. E o Douglas Luiz mandou o Tchalmene pro banco 3 vezes seguidas. E Tchalmene que deu ruim. Time do amigo. Sem o pai e tal. Cadogu ali, ó. Ela deu a semana passada do Fenerbahçe, o David sem o par. Ele joga assim pau pau o time, porque o jogo termina rápido. Que boa. Pegamos um com 3.080 e agora pegamos um com 2.600 e pouco. Essa é a diversificação do estilo dos jogadores. 3.080 lá, até que o jogo rolou, né, Damas e galera? Uns caballeros, 30 bienvenidos. minutos aí ele fez o Espero que gol. estén muy bien. Es un placer encontrarnos por primera vez en esta temporada para ver un choque entre dos Esse daqui equipos con piscou, mentalidad y vacilou. objetivos muy similares. En Não. este torneo cada punto es importante. Cada Ixi, gol esse é o suma. uniforme Por do eso tio hoy es agora. fundamental arrancar de la mejor manera, Eu obtener queria un uma buen camisa resultado que dessa, les mano. permita ir encontrando Carlinho, ó su que juego lindo, mano. con el correr de los partidos. Así comienza, así arranca Se esse esta nueva verde ainda fosse temporada em de fútbol. vermelho fluorescente, aí ia ser mais da hora. Realmente espectacular jugar en Deixa eu este ver a equipo roupa aí, filho. Faz o motiva a gol agora, qualquer não. jugador. Olha que roupa muito louca, mano. Ni nos terminamos de acomodar y ya arrancó el juego. Um show de bola, mano. Ahí está el arquero. Este muchacho está Única buscado por la mancada. banda. No hay Bonito con quién demais, darle. cara. Única mancada, cara.
Que é o seguinte, né, mano? Por que não pôs nada no goleiro, né, cara? Vocês prestaram atenção nisso, olha lá. Centro desde lejos. Bonita pared. Mucha precisión ahora con esos pases. Casemiro. Y levanta la pelota. Saca el pelotazo para los delanteros. Abre la de le pegó. El arquero impresionante. Né, el arquero nos volvió a dar una gran exhibición de su habilidad. Desligar, mandar uma mensagem pro Robert. Né? Alô, Jabiru? Faz qual que é uma camisa de depute do 24, Jabiru. E agora se vira o contragolpe. Quedaram muito expostos atrás. Y arranca la contra. Es un recurso excelente. Buen timing por parte de ambos. Ahí va el balón. Le pegó al arco. Y lindo fue ese uniforme. Demasiado lento el contraataque. Así no sirve. Claro, le dio mucho tiempo a la defensa para reagruparse y al final terminó desesperado. Oh, Jaime. Se soubesse a dificuldade que é para conseguir uma camisa, carniz. É difícil para conseguir uma camisa, carniza. Oi, oi, quedaram mal parados. Atenção. Agora todos a correr para trás. Acho que o cara que faz esse uniforme deve falar que é difícil fazer, porque você vê. Que nem assim, ele podia mandar esse preto e verde, e ele podia mandar tipo um verde claro e preto. Mas é que esse uniforme é comemorativo, você não pode colocar ele de uniforme. Não tem como você deixar ele no time, você tem que escolher toda hora. Casemiro. Bellingham. Ojo que la defensa está mal parada. Casemiro. Decide abrirla por la derecha. Otra vez será. Está claro que estos muchachos quieren aprovechar el desorden. Entendí, por eso es que está. El arquero no lo pasó nada bien con ese remate. Ele gostou do uniforme também. Estão muito atentos nesse setor. Balão largo por aire. Que bem haviam armado esse contragolpe, mas que bem armado. Lamentavelmente, a indecisão no momento crucial é imperdonável. Pelotazo largo. Por que não tocam por abaixo? Digo eu. Hoy sacou quirúrgicamente. Menos mal que estava. Obrigado, viu? Retado, você me dá um passe desse aí, perdendo. Mancada total do Jesus. Mancada, mancada, mancada. Lo único que podia fazer para evitar el gol. É uma excelente ocasião de pelota detenida. Ocasião ideal, sufre el arquero. Lo intentó desde aí. Ficou muito da hora esse uniforme. Show de bola. Que negócio que a bola não sai da minha área. Meu tricolor com esse uniforme da Caixa Econômica. Que engraçado.
Ixi, moleque. Mostra pro técnico que você merece o voto de confiança. Fiz uma jogada agora igual os caras do PES. Correu. Não tinha pra quem trocar. Caraca, de manhã o Fernando não mordeu. Cadê? Casemiro. Salió y es saque lateral. Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival. Douglas Luiz. La juega profunda. Qué buena pelota le pusieron. Cripa, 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 cripa. Porque é o seguinte. O gol foi sensacional. Ó, malebolejo de bola, ó. Garçom, pau, pá. A zaga não acompanhou, só toma. Já era isso aqui, ó. Arrumando o time, mas já era. Final del partido. Mano, que lindo que foi o uniforme, cara. Vamos lá, agora vamos de. É só o que tem de evento, viu, galera? Depois é divisão. Nacional Teams. Escolher uma seleção, não sei nem que ponto que eu tô. Onde não? Renan é nóis, filho. O defensivo nesse lateral direito. Defesa de coar nesse volante. Novamente café, porque vai estralar, hein, galera. Finlândia neles. No dia do lançamento do jogo, mas me diverti muito nesses eventos aqui, galera. Pode jogar com tudo que é seleção que você quiser, mano.
Sobe por aí, Lando. Sobe aí. Te ajudo? Vem, vem, fala comigo. Te ajudar, você correu para trás. Sobe, pode subir aqui. Te ajudar ela, mas fazer do jeito dela. Então, deixa eu tentar. Argentina e Tailândia. Você joga de roupa bonita, meu amigo. Domingo veio setado, você nem sabe quem joga, quem não joga. Zagueiro ficou curto. Então, não tem mais esquerda. Vixe, Maria, o cara virou burro. Olha lá. Messi. O Álvaro. O Lautaro. Esse é um couro bem tomado que não vai tomar agora. Essa é só pra você ver. Mais uma? Acabou, hein? É duas só. Posso estar fora pra ver pra não voltar. Acho que tem mais. É possível no primeiro. Não, você tá jogando com a cara, não tá grande, filho. Precisa essa arrumação toda. É a Tailândia, amigo. Né, galera? Pra que essa arrumação toda, filho? Usou o pause todo. Tá tomando café, sabia? Nem tá tomando café, pá. Pelo tempo passado, né? A mordida no pão, pote de leite. El día de apertura de cualquier competencia siempre está lleno de esperanzas y expectativas. Esta no es la excepción, ya que todos, sí, todos, los participantes comienzan desde la misma línea. Las ediciones anteriores de esta competencia han entregado más que una feria de drama y pasión que siempre envuelve a esta copa. Y la cosecha de este año sin duda traerá lo mismo. Se puede sentir la expectativa a cada paso que dan todos, incluso los árbitros. Esperemos que este partido esté a la altura. Sin duda alguna, este es un lugar muy impresionante. Todo un espectáculo que vale la pena sentir y disfrutar. Y nos terminamos de acomodar y ya arrancó el juego. ¿Qué contra tienen, por favor? Vamos ver, me perguntar o nome do jogador, hein? Ele Si para de llega, pegar puede problema. ser peligroso. ¡Qué bien lo vio! ¡Ahí va! ¡Oportunidad de gol! Olha lá. ¡Otra oportunidad más! ¡Le queda Zagueiro poca! já entregou ¡Gol, para gol, fora. gol, gol! Un comienzo Aqui nós arrollador que vamos tomar señala uns 10 el gols. ímpetu con el que el equipo salió al campo de juego para este compromiso. Y el capitán, por supuesto, es el símbolo máximo de ese empuje. Astucia, rapidez, oportunismo. Un tanto típico de goleador. Siguió atento a la jugada y la pelota le quedó servida para hacer el gol. Qué regalito del arquero, por favor. No tardaron mucho en abrir el marcador.
salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo de inmediato en el arco del frente. Lisandro Martínez. No dejaron venirse con todo. No lo piensan parar. Gran maniobra para romper la defensa. Una tibieza imperdonable. Cuando están lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Centro al área. La regaló. ¿Y ahora? Asesino. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. ¡Qué magnífico! ¡Qué bien cortó esa jugada! ¡Se les venía la noche, Notable lo que acaba de hacer. Estuvo firme, son infracción, falta, tiro libre. Arriesgó de más con esa entrada, está bien amonestado. Ah, tem um tailandês aí, os caras no futebol, os caras zica, viu? Vai tomar um cura, gente. Toca e toca, que maneira de tocar o equipo, que bárbaro. Que bem se desbarcou para recebê-la por fora. Hoy la carita del compañero lo dice todo. Hay saque lateral. Esto es saque de banda. Lisandro Martínez. Estamos viendo un equipo que no ha perdido la concentración al quedar en desventaja y eso es muy positivo. Ahora, a ver qué le va a pegar. ¡Gol! ¡Gol! ¡Así se juega, señoras y señores! Aumentan de nuevo su ventaja en el marcador. ¡Mira que tenía gente encima! ¡Nadie lo pudo parar! ¡Impresionante esfuerzo! ¿Cómo aguanta la presión? ¡Qué bien usa su cuerpo para cubrir la pelota y al mismo tiempo tiene posición de remate! Ninguno de los defensores lo pudo parar y ahora lo están lamentando. El encuentro está 2-0. El 1-0 era una diferencia pobre. El segundo gol les ha dado muchísima confianza. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Levanta la pelota. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. La tiene que jugar hacia atrás. No es fácil, no, responde, no. Se la pasa al arquero. Romero. Estamos a 5 minutos del entretiempo. Mucha presión melhor, ahora con esos pases. Se planta firme, le roba la responde. Pelota. Qué diferencia también. Van time, elaborando el juego con ese intercambio. Fue bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito. Pase pulso certo, dava mais. Recupera e vuelve a tener la posesión. Cara, chato, ele vai atacar. Eu tô meio de aprovecha a possibilidade. Em cada lugar que ela chutar, nenhum gol. Não tem goleiro. Com esta, nós vamos ao descanso. Como ha visto en los primeros 45 minutos, Aldo. Es muy importante irse al descanso con una diferencia como esta. El equipo mostró un robo porque el siguiente para manejar los hilos en la primera parte. Se presentan de la misma manera. Mas imagina agora no segundo tempo. O meu time vai cansar pra caramba.
Goleiro não tem jeito. O Amigas goleiro e não tem jeito. amigos, Foi pegar seguimos um com la chute parte terminado do complementaria. Messi, do Lautaro. Irse al descanso perdiendo por dos goles es muy desalentador, pero hay que cambiar la mentalidad y sobre todo afirmar esa defensa. No pueden darse el lujo de que les hagan otro Tudo gol para os porque ya passes, sería né, galera? irremontable. La diferencia es considerable, ¿eh? Pero no imposible. Ah, cómo se salvaron esta, ¿eh? No se puede creer. Habían quedado muy comprometidos. Cortó con lo justo, al límite. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Y chocan de nuevo contra la defensa. Vai rolar um gol contra o Tainan. Saca o pelotazo para os delanteros. Di Maria. Se lançam com todo em la contra. Trava, pressiona e recupera o balão. Armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. La juega hacia atrás. Ya tiene la pelota otra vez. Busca la metió el misilazo. Muy buena reacción del arquero. Hizo justo lo que tenía que hacer. Ahí está el pase. Atención. No, no se entendieron esta vez. Ayuda, né? Messi. Passe, qué buena pelota le pusieron. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Así la va sacando fuerte hacia adelante. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Es offside, me parece. Sí, fuera de juego. Fíjense cómo está parado el equipo. Los delanteros se plantan bien arriba, no se retrasan para ayudar en la recuperación. Tenta correr, mas não dá. Porra, mano, que tipo, valeu o jogo, hein? Se eles soubessem passar a bola, já... Tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Olha com a Argentina dessa joga no pavor deles. Decide abrirla por la derecha. Di María. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Se tivesse passe, pelo menos jogador, nós tínhamos conseguido arrumar o André. Concentrados y muy no bien da, no tengo paz. ¿Un par pedido? Entendí. Ahí va otra vez. A esta altura imperdonable. Erraron todo. Han puesto contra las cuerdas al rival generando muchas situaciones claras de gol en estos minutos. Ojo con no aprovechar estas oportunidades. Porque sabemos que los goles fallados son goles en contra. O nível, galera, de autossuficiência do jogador de futebol é uma coisa inexplicável, mano. Falo pra vocês porque é inexplicável. Pega um cara com o geral 60 e pouco e ele com 150. Ele... Não quer saber, ele quer menosprezar o outro e já era, mano.
Nós não fomos melhor nessa partida por causa de não ter o. O jogador não ter passe. Não acredito que nós poderia ter ido bem. Por lo que veo, hay cambios en ambos equipos. Vocês acham que se esse cara estivesse jogando com a França ou com o Brasil, mano, ele ia tentar drible dentro da área? Ou ele ia chutar direto pro gol? Se viene el contragolpe. Es lo que pasa cuando no atacas de manera ordenada. Buen corte, excelente. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Esta puede ser buena. ¡Ay! Altura ¡Ay! Do jogo, ¡Qué não lástima! Una pena. Últimos 5 minutos del partido. Lo vio bien. Busca el pase. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. Le entró a la defensa. Preparei o gol da Tailândia. Dá a impressão, é possível que tenhamos um final para não olvidar-se nunca. Limpar o gol da Tailândia. Falei pra vocês que se tivesse passe, não podia ter ido bem, pô. Uma torpeza que termina pagando muito, pero muito caro. Todo está planteado para que tenhamos um grande final. Tienen que mantener este ritmo, estar concentrados y tener paciencia para marcar otro gol. Y arranca la contra. Lisandro Martínez corta el pase y tranqui. Amigos, se acabó nada más. Final del partido. Podrían haberlo ganado ellos, pero tuvieron muy mala suerte al recibir ese gol que los hizo jugar en. Coitado dos tailandeses, deve estar com a língua até para fora. Tanto que poeira perto da Argentina. Escolher outro. Egito é legal, mas joguei aquele dia. Portugal. Portugal é legalzinho. Portugal é legalzinho. Bruno Félix ali, ó. Esse cara aqui é volante. Cadê? Vamos ver se tem outros amigos aqui. Antônio Silva, Rafael Guerreiro, Bruno Mendes. A galera elogia muito a carta desse rapazinho como lateral esquerdo. Pera, não, mano, eu gosto de jogar com testar seleções. Eu vou pôr as cartinhas para jogar com o time livre, sabe? Sem instrução. Deixar o time livre para a gente ver como é que desempenha a seleção. Obrigadão, gente, pela presença de todos vocês aí. Tamo junto demais, mano. Muito da hora, mano. Da hora demais.
Lembrando aí que nada mudou, 18 horas estaremos de volta. Horas nós estaremos de volta aí. Firme e forte. Uma Alemanha, olha que legal. Portugal e Alemanha. Pepepepe, né, boy? Deixa esse rapaz vir cá. O time dele. Esse Vitinho aqui, a galera tá mexendo muito a carta dele. João Palinha, mano. O Oxuma tirou ele carta especial ontem. Esse João Palinha. O João Félix no segundo tempo. O Bernardo Silva também. Olha a Alemanha do cara, que legal. Três cartas dele ali. O Musiala, o Rudiger e o Neuer. E talvez o Havertz. Não vou pôr instrução não, vou deixar jogar livre. Vou testar aí uma seleção de Portugal, né, galera? El día de Sempre tem que apertura comprar de cualquier carta, é muito legal, competencia né? siempre está lleno de Muito show esperanzas de bola y isso, né? expectativas. Esta no es la excepción, ya que todos, sí todos, los participantes comienzan desde la misma línea. Las ediciones anteriores de esta competencia han entregado más que una feria de drama y pasión que siempre envuelve a esta copa. Y la cosecha de este año sin duda traerá lo mismo. Se puede sentir la expectativa a cada paso que dan todos, incluso los árbitros. Esperemos que este partido esté a la altura. Este es un estadio pensado para el juego de élite. Tiene un ambiente exquisito. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. Portugal, Alemania. Va con todo hacia adelante. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Y vuelve, le pegó nomás. Ahí está, gol. Un comienzo tremendo de la mano de este genio. Qué extraordinario, qué fenómeno de futbolista, ese olfato, esa intuición, el oportunismo que tiene, son solo algunas de sus tantas virtudes. Un comienzo fantástico de la mano de un jugador, precisamente, fantástico. Así se le pega la pelota, señores. Impresionante. En cuanto tomó la pelota, ya sabía lo que iba a hacer. Apuntó al arco y le dio con el alma y vida. Nada que hacer con Pronto, el o cara portero. fez um Una gol, mano. definición brillante. Virou. O jeito de jogar do No cara se tardaron mucho en transformou, mano. abrir el 3 é marcador. doido. Salieron a comerse al rival, pero tranquilos que todavía queda Vocês mucho por repararam jugar. isso ou não? Ojo que es un equipo con un promedio de altura interesante. Pueden complicar por arriba. Quedaron mal parados. É campo. Atención. Qual o nome Quedaron dele lá? muy expuestos atrás. Ahí va. Oportunidad de É gol. clã. Cara de clã. Ahí está el arquero. Ahogó el grito de gol con unos reflejos impresionantes. Una tajada digna de un crack. Qué buena pelota le pusieron. Intenta un pase al vacío. Mete un centro. Não tem jeito, mano. Chorar aqui. Aí está o cabeçaço. Pode ficar tranquilo com o chorar aqui, mano. Eu vou encontrar a galera.
jogando. Havertz quedó enganchado. Offside. Busca el remate. Ese balón tá se metió en el caindo arco. De cadeira es obvio que maluco. Vio el espacio para rematar. Sabemos que no era sencillo anotar desde esa distancia. Notable lo que acaba de hacer. Gran poder corte jogar justo a online tiempo. Aqui, Rubén Neves se lanza con todo en la contra. Pase al medio. Aqui. Muy Vou atento pegar para time bloquear el tá? Treino do caramba no momento. Schlotterbeck. Depois de receber um gol, vontade de melhorar e pode ter certeza. Ele sabe que você não pode vacilar, vacilou já era. Le entrou al arco. Lindo centro desde lejos. Buena chance para la contra. Si llega, puede ser peligroso. Saca el remate. Se foi por pouquinho essa pelota. Não ligo de perder. Se pega a partida boa assim. De jogar. Cara que joga bem. Você com seleção mais tranquila. Se jogar sempre com o nesse momento de plano, ele joga bem pra caramba. Então quer dizer. Você pega ali, tipo, vamos supor, toda hora Brasil e França. É duas seleções muito fortes. Você joga muito mais fácil. Faltou precisão e quizás um pouco mais de força no espaço. Esta pode ser boa. Você muitas vezes não se esforça tanto, porque. Rafael Leão abre o jogo e lateraliza o ataque. É um recurso excelente. Ó. Oh. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. La hizo bonita, la hizo muy bien. Fue mancada, ¿no? Y le da de ahí. Oh, cara, ¿qué hizo? ¿Dónde la perdió? Gonzalo Ramos. Da hora ele fez aquele peito pelo gol. Tarjeta amarilla. É Papai Cris, Papai Cris, pipo. Grande salvada do arqueiro. Que instinto, que ubicação, que qualidade para atacar. Não sei se les conviene o envio por alto. Quase 40 anos, né, galera? Já não é mais. La sacou com os punhos. E agora se vira o contragolpe. É o que passa quando não atacas de maneira ordenada. Bien lo vio. Atención. Atención, esta es muy buena. Busca habilitar. A ver si lo aprovechan. Gran maniobra para romper la defensa. Toca y toca. Qué manera de tocar el equipo. Qué bárbaro. Pasó muy bien. Buen timing por parte de ambos. La tira lejos de su campo. Señoras y señores, se ha terminado el primer tiempo. Vamos al descanso. Vivimos unos 45 minutos de fútbol más que interesantes. A pesar de la apertura del marcador, da la sensación de que el partido aún está para cualquiera. Es verdad, Luis Omar. Esta no fue una actuación muy convincente, pero sin duda
pueden hacerlo muchísimo mejor. Van a tener que tomar la iniciativa y esperemos que no hagan ninguna locura más. Comienza el segundo tiempo. Les quedan 45 minutos para revertir la situación. Van a tener que tomar riesgos y por momentos tendrán que ir con más corazón que fútbol. Pero la diferencia es mínima. Lo ideal sería empatarlo durante los primeros minutos. Slotterbeck. Le pegó. Puta, se passa esse gol dessa distância. Não forma nenhum dano, pô. Que se você não apreciar a competição, você conclui ela sem nem aproveitar. Tá? Ele está falando muito bem desse Vitinho. Não, por aí é impossível passar. Havertz estava em posição adelantada. Ruben Neves. Abre a defesa com um passe. Leva a pegar. Papai Cris é o nome do. Tá pensando que Papai Cris ainda não tem talento, é? Pases. Por favor, muy malo ese pase. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Metió el misilazo. Oh, qué da hora, Cristiano Ronaldo. Ojo que esta no es una tajada cualquiera. Quedaron mal parados. Atención. De un arco al otro. No nos dan respiro. Busca el arco. El arquero impresionante. El arquero nos volvió a dar una gran exhibición de sus habilidades para contener la pelota. Ahora se viene el contragolpe. Ahora todos a correr para atrás. Fíjense cómo está parado el equipo. Los delanteros se plantan bien arriba. No se retrasan para ayudar en la recuperación. Sí, hay mucha más presión de los volantes y de los defensores. Quieren recuperar rápidamente la pelota. Es evidente que están apostando al contragolpe. Buen corte. Excelente. ¿Qué final se nos viene? Portugal se pone a tiro para sorpresa de todo el estadio. Tira un pase largo al vacío. Gran intercepción. Brillante. Sí, esto que soñado. Tenía opciones de sobra para elegir.
pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Sacan el balón y respiran por el momento. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Esta puede ser interesante. ¡Qué bien lo vio! ¡Le pegó! Pero por favor, así no puede ser. Es muy difícil neutralizar una transición ejecutada casi a la perfección. Tá. Vou tirar o Vitinho. Vou colocar o Bernardo Silva. Vou tirar agora aquele centroavante lá, ó. E vou colocar o Johnny Félix babando por cima dele. Viu? Não tô falando que vai dar certo, mas é uma tentativa. Sale o balão e se vira o cambio nomás. Tá hora sim, sem oportunidade de jogar. Clusterman. Gente, o que vocês acharam do uniforme? Eu achei lindo, mano. Schlotterbeck. Clusterman. Señoras y señores, entramos en el último cuarto de hora. Hermoso pase de Joao Félix. Es un pecado perder así la pelota, muchachos. A estas alturas, el que muestre más compostura y criterio va a ser el que tenga más oportunidades de ganar. Verts. Hay que darle mérito a estos jugadores por el ímpetu, el coraje con el que siguen buscando el triunfo. No se conforman con el empate. Y bien, muchachos, si quieren evitar el alargue y los penales, este es el momento de hacerlo. Siguen jugando con una intensidad tremenda. Los dos equipos lo quieren ganar. Qué mancada de Rafael, que rompe la defensa. Qué mancada. Pues vale el juego si pasa mancada. Vets. Havertz. Fulcro. Al segundo palo. Yo no agradísimo, Rafael. Puede que tengan una ocasión más con este ataque. Rafael Leao. Rafael Leao. Se dieron un córner. Todos a atacar, todos a defender. Puede ser esta la última del partido. Portugal tiene un nuevo tiro de esquina a su favor. No sé si va a haber tiempo para algo más después de este córner. Saca la pelota y Alex la agarra de volea. Se fue por encima. Que cara encabuloso, vocês viram? Meteu o carrinho com os dois jogadores, mano. Rapaz, devia ter deixado ele dar o carrinho, não pensei mal. Ele escapar pra tentar fazer o gol, mas o papai de Cristo tá cansado já. Es un resultado justo. Veremos qué pasa en el alargue. El árbitro marca el final de la segunda parte con empate en el marcador. El partido sigue igualado. Así que nos vamos al tiempo suplementario. Vamos bien. Vamos bien, el equipo está legal. Gostei de este time aí, la verdad, para ustedes.
Obrigado pela presença aí, gente. Tamo junto, mano. Valeu mesmo. Sucesso, tá valendo demais. Show de bola, vocês. Galerinha, amigos, já foram pro trabalho, outros já foram pra escola, outros já foram pros seus rapazes. No dia a dia. Mas. Vamos passando aí, pelo menos, pra dar um bom dia pro Pascoal. Foi sensacional. Que contratienen, por favor. Saca el centro al área. Despeja el peligro, al menos por ahora. Clusterman se anticipa e intercepta. A ver si aprovechan el espacio. Allí va. Le da de vamos, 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 vamos. Portugal, pra cima, pra cima, pra cima, pra cima da Alemanha. Ese arquero es inentendible, señores. ¿Qué le pasó al arquero? ¿Cómo se le puede escapar una pelota así? Hicieron el gol necesario para ponerse en ventaja y poder serenarse. Si llega, puede ser peligroso. Justito llegó el corte. Gnabry, lindo pase preciso, avanza muy decidido. Ay, mamita querida, que pase. Y falar para él que Pepe Pepe, ¿no, pai? Offside. Olha. Ojo que la defensa está mal parada. A ver si aprovechan el espacio. Qué bien se desbarcó para recibirla por fuera. Pase largo buscando a los de arriba. Otro tiempo. Y con eso termina el primer tiempo de la larga. 15 minutos. Portugal dio vuelta el partido contra todo pronóstico. La bronca que debe tener el técnico rival. Cheio, tudo. ¿Cómo viene el partido hasta ahora? Don Aldo, el final está totalmente abierto. Tenemos por delante 15 minutos vibrantes. Oh, mano, me perdoa, mas eu não vou poupar a linha não, galera. Eu vou confiar na força aqui do Danilo Pereira. Pereira é zica. Não tem jeito, né, mano? Agora nós temos que tirar o papai frito, né? Substitution for Portugal, number 18, Ruben Neves. Number 8, Bruno Fernandes. Number 10, Cristiano Ronaldo. Señores, es el comienzo del tramo final. Donaldo, quedan 15 minutos más por delante. Señoras y señores, a ver cuál de los dos equipos ríe último. Y a ver, si meten una buena contra, puede estar el gol.
estaba atento para interrumpir esa acción. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe. La... Falta, tiro libre, nada que discutir. Chega a falta sair fora, não fica reclamando não, mano. Acho que ele é isso mesmo, falta longe, pô. Sem compromissos, la revienta. Intercepta e se queda com a pelotita. Intuyó o envio e se la jugou nomás. E arranca a contra. Le marcou muito bem o passe. Rafael Leão busca sorprender com esse passe. Qué madre dio, la tiró a cualquier lado. Uy, uy, quedaron mal parados. Atención. Esa patada no peito do meu jogador, meu. Alemania recupera la pelota y busca adelantarse. Quedando tan poco tiempo, hay que meter la pelota al área como sea. Está claro que todavía tienen posibilidades para llegar al empate. Portugal tiene el triunfo en el bolsillo. Esto se acaba, señores. Buen timing por parte de ambos. Ates le pegó al arco. Increíble cómo llegó a sacar. Ele é café. Situação complicada, hay que sacarla como sea. La juega corta para asegurarla. El resultado no está sellado. Eu acho que não ganhou, né, mano? Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos. Prorrogação, mano. Que brisa nessa máquina, mano. O bagulho já acabou faz hora. 2 minutos já faz que acabou, mano. É um apito final, mano. Que doido. Nada, mano. Você cobra ali, o cara pega a bola, puf, gol, pênalti. Seguimos aí, galera. Portugal foi mais legal, mano. Fizemos um pareio meio assim contra o Alemanha. Por mais que ela, a Alemanha era mais forte, né? Obrigadão pela presença aí, gente. Tamo junto. Ó, 2 horinhas de live aí, mas tá no ar, mano. Eu vou tomar um golinho de café, porque senão. Você viu, Carlinhos? Eu não quis falar nada pra não falar que eu tava chorando, mano. Mas eu tava meio que sendo prejudicado, né? Você viu, né, Carlinhos? Já vem, galera.
gripar, né? Bora lá. Eu fecho a porta, se a senhora vem aqui e abre a porta. Ué. Preciso pegar o jogador emprestado, exemplo, aqui, ó. Dá uma olhadinha no seu time, que às vezes a máquina explode e deixa o jogador bom de fora, hein? O que eu falei? O que eu acabei de falar pra você? Natural, quem vai jogar é o Ronaldo. Quem vai no lugar do Paulo Torres é o Mate. Ah, emprestou, vai. O que é que tem? Opa, não. Paciência. Aqui não se jogar, mano. Ó, vou dizer aqui, ó, 7 e 9. Paciência. Abre Veiga. A dúvida vai no lugar do Zubimendi. Esse Fat 83 eu tenho ali, ó. Olha só, tanto jogador que eu tenho sem o par. Lá vamos solução nesse momento. A galera melhorzinha já foi. Da hora demais. Bora. Da hora demais. Eu já desempenho daquele Lorente pra nós. Quem sabe nós tira aquele lá que vem agora. Começo do jogo aí, o Lorente era monstruoso, mano. Filtração. Zica. O Rafa que descobriu, gostava muito, o Rafa do Basta. Quem gostava demais da cartinha. Pegamos uma França. Pegamos uma Francia. Peraí. Se ferrar você, negro mato. O autor está acertado. Vai jogar no lugar do Mate. O Lorente vai jogar. Perguntou, está aceitando a arte.
Iago Aspas vai jogar. Eu quero ver uma coisa aqui. Provavelmente ali, né, galera? Porque o Davi Silva cansa rápido. Ô, Reno, bom dia, meu amigo. Seja bem-vindo, meu querido. Estou por aqui, Reno, nessa atualizaçãozinha marota. Vamos ver o time do adversário. Aquela França potente, né? Que a gente sabe. Eu queria muito essa carta para uma vinga, não consegui tirar. Da hora, França. Ah, a galera gosta muito de... Olha, eu joguei com a seleção da Tailândia. Joguei com a seleção de Portugal. Esse aqui é o terceiro jogo e joguei em Espanha. A galera vai muito de França e Brasil, né? Ganhar rapidinho para depois falar como tem que fazer, tá ligado? Não tem essa cartinha. Por isso, hoje é fundamental arrancar da melhor maneira... obtener un buen resultado que les permita ir en el uniforme fue bonito en los partidos. Así comienza, así arranca esta nueva temporada de fútbol. Se siente, se disfruta y se ve. Es uno de los escenarios más impresionantes. El uniforme fue bonito para caramba, el uniforme del fútbol. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. España, Francia. Mucha precisión ahora con esos pases. Qué bien lo vio. Atención. Centro pasado al segundo palo. Corte crucial para salvar al equipo. Abre el juego por la izquierda. Donaldo, para usted, ¿quién va a ser la figura de hoy? Una de las verdaderas revelaciones de los últimos años. Marco Llorente, la prueba quizás de cómo un cambio de entrenador y de sistema puede cambiar por completo la carrera de un futbolista. Es uno de los mediocampistas polivalentes más notables del momento. Es 4, es 8, es un 6, es un 11 y es un 10. Todo en uno solo. Si usted lo dice, Aldo, no se lo voy a discutir, ¿eh? Pase atrás al arquero. Despeja sin contemplaciones. Lo vio bien. Busca el pase. Ahí va. Abre el juego hacia la derecha. Y arranca la contra. Pedri. Busca habilitar. A ver si lo aprovechan. Tremendo corte. Impecable. Ojo que la defensa está mal parada. ¡Qué bonito ese pase, señores! Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Gran maniobra para romper la defensa. ¡Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado! Lamentablemente, la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Buen timing por parte de ambos. La cruzan al medio. ¡Qué peligroso ese pase, por favor! Decide abrirla por la derecha. Gran intercepción, brillante. La torcida canta. Ese pase. ¡Ah, qué magnífico! ¡Qué bien cortó esa jugada! ¡Se les venía la noche, Muy flojito el pase. Se empiezan a escuchar los murmullos de la gente. ¡Qué contra tienen, por favor!
entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Si llega, puede ser peligroso. ¡Le va a pegar! Estupenda respuesta del arquero. Impresionante lo del arquero. Enormes reflejos para reaccionar ante ese remate que iba muy bien colocado. Tiene la pelota por el sector izquierdo. A ver qué intenta. Desaprovechó el avance con ese centro muy impreciso. Alex Grimaldo. Ahí la tiene. Atención que puede venir el gol. Allí va. Tiene una gran opción. Saca el balón y aleja el peligro. Pedri intercepta justito. Pase es horrible y no llega a destino. Se la termina regalando al contrario. Un error inmenso de cálculo. ¡Esta puede ser! Estuvo firme, sólida la defensa, pero ojo, que este es bravito, ¿eh? Le gusta encarar como loco. Pau Torres corta el pase y tranquiliza. Gran corrida por el lateral izquierdo. Veremos si la aprovechan. Camavinga. A ver si llega. ¡Le entró al arco! El arquero impresionante. Apartado. Era un gol cantado. Tiene jugadores muy altos que pueden sacar ventaja por la vía aérea. Corta justo y despeja. Atención, esta es muy buena. La juega hacia adelante. Silbato del árbitro. Final del primer tiempo. España no pudo abrir el marcador y se va al descanso con un 0-0. El resultado es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro. Mucha movilidad entre ambos equipos. La gente vino a ver goles. Esperemos que lleguen en el complemento. Por ahora se mantiene 0-0. Comienza la segunda parte de este encuentro. España hizo un gran primer tiempo. Un claro dominador del partido. Vamos a ver si puede coronar esta buena actuación consiguiendo ponerse arriba en la segunda mitad. Eso sí, van a tener que ser muy pacientes y no desesperarse, porque ahora el tiempo comienza a jugar en su contra. Enorme cabezazo. Ahí está. Es gol, es gol, es gol, es gol. Golazo. Este gol foi muito canalha, né, cara? Volvió del descanso decidido a imponer su presencia y no tardó en conseguirlo. Esta clase de jugadores te hacen todo mucho más fácil. Es una fiera. Petit no pudo retener el balón y termina en el fondo de la red. Intuyó que el arquero podía complicarse solo y al final tuvo su recompensa. Bien por él. Siempre hay que seguir la jugada hasta el final. El partido está 1-0. Parece que les vino muy bien el descanso. Salieron a la cancha e inmediatamente marcaron. Ya tienen la pelota otra vez. Es un pase que rompe la defensa. Los están presionando con ese balón. Metió el misilazo. Bien ahí el arquero. Fenomenal. Qué gran espectáculo está dando este muchacho. Lo que acaba de hacer es sencillamente formidable. Quiere sorprender con el córner corto. Y ahora se viene el contragolpe. De un arco al otro. No nos dan respiro. No sé si es algo. Esta puede ser interesante. Buscó el espacio. A ver si aprovechan el espacio.
Se anticipa y la aleja del área. Esta puede ser buena. ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué lástima! Una pena. Lee bien y corta el pase. Intuyó el envío y se la jugó. Nomás. Rompió la defensa. ¡Tremendo! Reclamada na seleção, mano. Por azar, tomou um tiro de gol. Uma tibieza imperdonável. Fala, Jona. Bom dia, Jona. Tiene que resolver com decisão. Isso, todo lo contrário. 31 anos, né, Jona? E o quê? 31 anos. Você queria o quê, meu? Agora vai ficando velho. As cartinhas vai caindo algumas atributos, né? Eu achei pouquíssimo também, porque ele ainda tá correndo bem, né? Mas... só que a pegada do Neymar nunca foi muito a velocidade. É tipo assim, na cartinha. Na cartinha do jogo, que eu digo, pra ter chique aceleração. O Neymar só ele não é aquele jogador pra pegar a bola e ir correndo lá da... Da sua área lá no campo do cara. E é arrancada ali em direção ao gol, né? Aí vai, abre o jogo hacia a derecha. Saca o pelotazo para os delanteros. Le marcou muito bem o gran passe ao vacío, a ver se chega alguém. Estava atento para interrumpir essa ação. Despeja o peligro, al menos por agora. Revienta el balón fuera de la zona de peligro. No pudo ser, pero es el camino. Sin dizer, né? De graça. Hay que viajar un poco más. Es el momento. Es así, Luis Omar. Eu não tenho o Neymar do o Messi do pacote lá. Le pegó al arco. Vou ver com a galera que comprou aí quanto que tava no cenário do Messi do pacote. Todo es demasiado predecible. Tá nesse nível também, né? O Messi tá bem mais velho. Abre o setor esquerdo. Buen passe. Ele envia na arriba e cabecea. Gol! Gol! É pra tá mais ou menos mesmo. Não, sacanagem não. O cara tá com a idade avançada, mano. Acho que tem mais um. Allí todos pensaron que se las iba a robar, avanzada, pero se sacó no muy bien de encima los marcadores, como si nada. Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo sin perder el equilibrio antes de sacar el remate. Eu acredito que se pegar o certo agora, se você pegar a carta do Cristiano Ronaldo e do Messi, é pra ter... tá mais ou menos dessa forma ainda. Agora, se o Cristiano Ronaldo e o Messi estiver muito acima, com mais idade, aí a carta teve uma mancada, entendeu? Mas, cara, o Neymar tá com 31, os caras tá com quase 40, pô. E outra também, né? Eu nem reparei, mas aquela carta ali no UPA, 69, se ela upar 69 é a velocidade inicial, então tá bom demais. Eu vi isso aí, eu não vi se a carta eu recebi lá nos três minutos. Acho que o UPA distinguiu. Aí saque lateral. Está habilitado. Qué bien cortó ese pase. Salvó a su equipo. Buena chance para la contra. Es un equipo de la indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Lindo centro desde lejos. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Abre el juego por la izquierda.
decide abrirla por la derecha. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Le pegó. Gol. 1-0, mira, qué golazo. Sensacional. Es posible que tengamos un final para no olvidarse nunca. Oh, el cara va de Francia. Muy bien. El pase fue perfecto, no hay ninguna duda. Y su compañero supo meterse entre los defensores para recibir la pelota. De Francia, Gaiolan. De Francia, ¿ves? Todo está planteado. De Francia, Gaiolan está de Francia. Un gran final. Tiene que mantener este ritmo, estar concentrado. Qué cabimiento. Es impresionante el espectáculo en las tribunas. Final, final del encuentro. Podrían haberlo ganado ellos. Todo domingo que joga futebol, pelo menos 6 meses, 1 ano aí, tem uma França, mano. Que jogador que não tinha dele. Mas por aí vocês veem, né? Vou jogar mais uma aí, galerinha. Vou ter que encerrar, que tem um compromisso. Aqui veio. Dá pra jogar mais um. Mais uma partidinha. Lembrando aí, galera, o videozinho que nós fizemos da atualização vai estar lá no YouTube. Se alguém passar por lá, poder deixar um joinha, ajuda demais. Deixa eu ver se está indo de volta em 18 horas. Esse nosso magnífico e futebol. Ah, agora eu vou levar esse potente. Obrigado demais pela presença de vocês agora. Me juntou mesmo. Amigos y amigas del fútbol, ¿cómo están ustedes? Bienvenidos y gracias por acompañarnos una vez más en lo que promete ser una jornada espectacular de fútbol. Hoy los hinchas han colmado el estadio para ver a su equipo, que busca dar ese último paso para alcanzar el gran objetivo y coronarse en lo más alto. Para eso, por supuesto, necesita mostrar su mejor fútbol o por lo menos mantener el nivel que ha demostrado hasta ahora. Se siente, se disfruta y se ve. Es uno de los escenarios.
impresionantes en esta parte del mundo. Para los que recién se suman, la pelota ya está circulando. España, Brasil. Buen timing por parte de ambos. Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival. Buena chance para la contra. Perfecto, aprovechan bien el espacio por ahí. Forzaron saque desde arriba. Otro centro. Es offside, me parece. Sí, fuera de juego. Qué bien se desmarcó para recibirla por fuera. Y a ver, si meten una buena contra puede estar el gol. Muy atento para bloquear el pase. Por favor, muy malo ese pase. Lo vio bien, busca el pase. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer un contragolpe. La indecisión, la falta de criterio, terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Os caras fizeram um sanduíche ali no espanhol. Puede ser peligroso. Es un recurso excelente. Hola. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor. ¿Qué hizo? ¿Dónde la perdió? Hermoso pase de Denilson. Busca habilitar, a ver si lo aprovechan. Pedri, firme y seguro para frenar ese avance. Abre la defensa con un pase entre líneas. Tiene, le pegó nomás. Qué bien lo vio, allí va, le da desde ahí. O cara se matando, cara. Ó doido. Brasil, falou, quero ganhar. Não consegue curtir a parada, não. Né? A ver se aproveitam o espaço. Grande intercepção. Olha onde ele viu. Comemorar o gol de erro do outro. De Brasil! Isso eu falo pra vocês terem uma noção. Mira que tinha gente em cima, Nadie lo pudo parar. Lá no chat. E aí, Mito? Pô, tô de boa pra jogar o fim de primeiro. Eu fiz o desafio de primeiro, Mito. Acaban de pasar al frente en el marcador. No tienen que dejar que los rivales reaccionen. Aí o Mito não pergunta para ele. Pô, que legal, com que time você foi? Tenía la marca muy encima y en cuanto quiso girar la perdió. Quizás era mejor descargar en un compañero. Pode falar, pô, foi com o Brasil, não? Se lanzan con todo en la contra. Lembrando que cada um vai que fizer, né? Lanzado al contragolpe, tiene que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Aí. É goleiro dentro do gol, é bola dentro do gol. O passe falta fulminante do que ficou 2024. Pô, tá louco. Só resenha, viu? Não joga aposta não. É só resenha. Não me surpreende. Nunca se desanimaram depois de quedar abaixo no marcador. Foram a buscar um empate sem desesperar-se, sem desordenar-se. E acá está o resultado. Recuperaron la posesión del balón y salieron con velocidad y decisión. Aplaudan, señores. Así es como se hace un contraataque. Le duró poco la alegría, Ronaldo. Se reanuda el encuentro con empate en el marcador. Todavía estaban festejando el gol y ya les empataron. Hombre, no se pueden desconcentrar de esa manera, muchachos.
Le pegó. Chutou, né? Não deixou chutar. Balão de novo hacia dentro. Neymar está atento y corta. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Con qué rapidez bajó para ayudar. Enorme sacrificio de este jugador. Hoy en día es común ver a los equipos defendiendo desde la línea de los centrodelanteros, pero requiere de un gran esfuerzo en lo físico. La mete. Lembrando a todos aí, galerinha, 18 horas estaremos de volta para esse futebol maravilhoso. Pedri. E agora se vira o contragolpe. Quedaram muito expostos atrás. Gran maniobra para romper a defensa. Era buena, ¿eh? Faltou precisão nomás. Denilson. Two added minutes has been indicated. Es un pase que rompe la defensa. A ver si Álvaro ya. Morata. Pasó muy bien. Recupera la pelota. El árbitro toca el silbato anunciando el fin de la primera mitad. Pegou um doido. Fiz o passe, não vai. O cara pegou um doido. Han concluído los primeiros 45 minutos. Vimos dois goles, mas tranquilamente poderíamos haber tenido dois ou três mais. Um primeiro tempo muito intenso, entretenido. E a sensação que nos queda é que o partido está para qualquer. 1-1 até o momento. Esperemos que no segundo tempo lleguen mais goles. Luana. Ya vivimos los primeros instantes de esta segunda mitad. Partido de 20, então, aqui hoje. Neymar tira um passe largo ao vacío. Tremendo centro. En el lugar y momento justos, Salvador. Siguió atento la jugada y la cortó a tiempo. Bien por él. Ansu Fati. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Va directo al arco. Álvaro Morata. Danilo estaba bien ubicado para cortar el pase. Ansu Fati. Esta puede ser interesante. Gabriel Magalhães lee bien la jugada y corta ese pase. Ansu Fati se lanza en velocidad por la izquierda. Ansu Fati con un hermoso pase. Qué bien habían armado ese contragolpe, pero qué bien armado. Lamentablemente la indecisión en el momento crucial es imperdonable. Gran pase a través de la defensa. Nuevamente cambia de manos la pelota. Neymar abre el juego y lateraliza el ataque. Ahí está, viene. Le entró al arco. Ahí está el arquero. Ahogó el grito de gol con unos reflejos impresionantes. Una tajada digna de un crack. Danilo hizo todo bien, nada para reprocharle. Infracción, tiro libre. Le pudo haber mostrado la amarilla, pero el árbitro prefiere reconvenirlo. Pedir para prorrogação, ainda mais que vai me atrasar. Prorrogação, não tô achando.
Acho que às vezes o cara tá fazendo live, se o cara terminar, o cara já... Há tempo que o cara joga mais um, mas ele tá no live. Douglas Luiz se antecipa e intercepta. Que boa pelota le pusieron. Busca um companheiro. Foi bueno o intento de meterse al área, pero se la cortaron justito. La pelota nunca quedó tan clara como para sacar el remate. Había demasiadas piernas, demasiado forcejeo. Se ensució demasiado esa jugada, no pudo ser. Le pone el cuerpo para moverlo. Pierden el cuerpo a cuerpo. Bien defendido. Le marcó muy bien el pase. Si llega, puede ser peligroso. ¡Nadie levantó la bandera! Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Ansu Fati. Álvaro Morata. Álvaro Morata nunca la da por perdida. Parecía que se iba a largar esa pelota. Le faltó el toque final nada más. La juega profunda. Mateos Cunha recibe con peligro. Na moral, melhor que não tivesse o gol então, mano. Tô a fim de prorrogação e pênalti não foi me atrasar. Richarlison estava em posição adelantada. Que foi, pequenininho? O lamento do amigão ali. Eu tenho meu compromisso, meu parceiro. O José Lu. Eu não tinha que pesar mais para ficar pior um pouco. Substitution for Spain, number 10. Por lo que veo, há cambios em ambos equipos. Number 18, Hosselu. Substitutions taking place. Pica el balón. Siguen jugando com uma intensidade tremenda. Los dos equipos lo quieren ganar. Atención, este es muy bueno. Atención con el disparo. Ahí va. Carta do Matheus Cunha tá lá na box, lá deve ser legal, hein, gente. Deve ser da horinha aquela carta. Douglas Luiz, la juega corta. Abre muy bien la defensa con este pase. Este es el momento donde los más experimentados tienen que pedir la pelota y organizar los ataques con criterio. Pelotazo largo del arquero. Corta el balón y frena el avance. Estaba muy bien ubicado. Balón por el sector derecho, bien jugado. Gran centro. Puede que tengan una ocasión más con este ataque. Le faltó fuerza al pase y lo cortaron. Mateos Cunha. Es un recurso excelente. Ahí va. Abre el juego hacia la derecha. Buen timing por parte de ambos. Aprovecha la posibilidad. Otra vez será.
Tem a opção de fazer o gol. Tô percebendo a ação, vai acabar com ele. Mano, adiantei o time, faz o. Balão largo por aire. Linda corrida com o balão. A ver o que hace agora. Tô torcendo pra você agora, mano. Excelente controle da pelota. Adivinou a intenção e se interpuso justito. Final do jogo, amigo Sevilla. Nos vamos ao tempo suplementário. Um partido equilibrado, parejo, por momentos travado. Faltou alguém que marcara a diferença. Alguém com chispa para romper a monotonia. Vamos a ver se alguém logra hacerlo agora, em el alargue. Terminaram os 90 minutos e todo sigue igualado. Nos vamos al alargue. Substitution. Señoras y señores, después de 90 minutos el empate se pone en marcha el alargue. Leyó bien el pase y se anticipó a tiempo. Brasil recupera la pelota y busca adelantarse. Mete el cuerpo a traba y se queda con la pelota. Ojo que la defensa está mal parada. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Esta sí era una oportunidad inmejorable. La dejaron escapar. El partido está para cualquiera de los dos. El que golpee primero se lo lleva. Ansu Fati. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Y arranca la contra. Pase largo entre líneas. No dejaron venirse con todo. No lo piensan parar. La filtra a la carrera. Terrible balón. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión, la falta de criterio, terminaron diluyendo una chance clarísima de gol. Gana arriba y cabecea. Ahí va otra vez. Gol. Gol. Contra golazo de Richarlison. Más que un gol, esto fue una obra de arte para verlo una y mil veces. Astucia, rapidez, oportunismo, un tanto típico de goleador. ¿Siguió atento a la jugada? Termina los primeros 15 minutos de este tiempo extra. Ambos equipos han demostrado un gran temperamento y no se van a dejar estar. Veremos cuál de los dos puede dar un poco más. Señores, es el comienzo del tramo final. Donaldo, quedan 15 minutos más por delante. Los dos equipos dieron todo. Dejaron el alma en la cancha. Vamos a ver si pueden mantener esa intensidad durante los últimos 15 minutos. ¡Qué buena pelota le pusieron! Brasil termina salvándose de manera increíble. Más allá de la excelente salvada, es preocupante la vulnerabilidad que mostraron en defensa. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado al contragolpe, tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. La juega hacia adelante. Saca el pelotazo para los delanteros. Abre el juego por la izquierda. Gana la pelota con oficio.
No creo que haya sido lo que tenía en mente. Una lástima. Si pasaba, era buena, ¿eh? Me parece que se apuró. Con una pausa podría... Eso me pareció falta. Sí, señor. Infracción. El resultado no está sellado, ni mucho menos. Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos. Estaba atento para interrumpir esa acción. ¡Ay! ¡Qué cerca pasó esa pelota! Tiene que haber servido como un llamado de atención para la defensa. O se concentran o lo van a pagar caro. ¡Ansu Fati! ¡Pedre! Gran maniobra para romper la defensa. ¡Douglas Luiz! Galerinha, estamos voltando para vocês. Ó. Obrigado pela presença. Realmente foi partido muito entretenido, muito intenso em as áreas. 18 horas que a veces le dieron muchas facilidades y en eso la defensa se equivocó. ¿Cuál es tu análisis ahora? Beijo no coração do tio Pascoal. Parecia que estava jugando muito nervioso, como si tuviera.